Você também se irrita quando vê uma pessoa comendo assim? Sabe aquela pessoa que come de boca aberta, come fazendo barulho? Não dá um nervoso em você? Daí também dá vontade de você... Não dá vontade? Bom, deixa eu te falar uma coisa. Você tem o que a gente chama de misofonia. Misofonia é um síndrome que te irrita, sabe? Você se sente irritado porque a pessoa está fazendo barulho enquanto come. Eu tenho isso. Só para você ter ideia. Eu também não aguento ver as pessoas comendo, fazendo barulho. Não é necessidade disso, né? Às vezes também é até questão de manias, né? Maus hábitos ali, questão de educação e tal. Mas é uma coisa que a gente não consegue controlar, essa misofonia, né? É uma coisa que vem aquela repulsa de você não aguentar ouvir aquilo ali. E a misofonia você não tem como controlar. Quem tem misofonia, tem misofonia. Você tem misofonia?